Fogueirão bonito, hein? Aqui nós estamos começando a festa junina, na casa do Augustinho Braz. Daqui a pouco nós vamos tomar um quentão, tomar um caldo, comer uma canjiquinha com costela, abrindo a festa junina aí no sítio do Augusto. Daqui pra frente é sempre festa. Junho, julho, né? Essa fogueira maravilhosa, não é isso? Comemorando aí as comemorações juninas. Beleza, coisa chique. Maravilha, hein? Muito bonito. O pessoal tá lá no fundo, ó. Ele já tá lá bebendo uma cachaça com limão, um quentãozinho, uma costelinha, né? E vamos nós. O menino brincando lá no fundinho, no monte de areia. Festa no interior é sempre assim, é uma bênção, né? Senhor Deus, obrigado pelas oportunidades que o Senhor nos proporciona a cada dia, a cada anoitecer, a cada amanhecer, uma bênção tua sobre as nossas vidas. Obrigado, Pai, obrigado, Deus, que assim seja. Valeu, Augusto, muito obrigado, meu querido. O vídeo vai pro YouTube, tá bom? Depois você curte lá legal com a tua turma. Valeu, brigadão, tchau, tchau.